Você tem que trabalhar com equipamento de segurança, né? Tem que ser, senão. Bom dia. Bom Não sei se é bom dia. dia, ainda boa tarde já. Ô Dado, nós vamos conversar agora? Bora, bora. Vozear. Vamos num lugar mais protegido por causa do vento ali também. É ali naquele. Dentro do domo. Isso, boa ideia. Vamos lá então. Ah, se você conseguir sentar em cima disso aqui, ó, se ficar aqui pra mim. Isso, legal. Aí já fica melhor, quer dizer, já pega um pouquinho do domo. Bora lá. Cansa o negócio. É, pois é, tô imaginando. Sobe e desce, sobe e desce. Ô Dado, fala o seu nome completo, como que é? O meu nome de verdade é Rinaldo Gonçalves. Só que nem minha mãe me chama de Rinaldo mais. Todo Então, mundo é Dado. todo mundo é Dado. Daí eu acabei colocando, assumindo Dado Gonçalves. Ô Dado, você nasceu onde? Eu nasci na freguesia do Ó. Sou punk da periferia. Quer falar a idade, não? Eu tenho 50 e... quanto menos? 57, acho. 57. Ô Dado, antes de você trabalhar com construção, você fazia outra coisa. Eu trabalhava com publicidade, eu tinha agência de propaganda. E depois saí da agência, fechei, eu tinha uma agência pequena. Aí eu fechei a agência de propaganda e abri uma agência web. Mas você largou isso? Graças a Deus, porque era. Porque eu mentia o tempo todo, né? Porque a publicidade, me desculpe quem trabalha com isso ainda, mas é mentira o tempo todo, né? Você está o tempo todo arrumando uma forma de enganar as pessoas, convencê-las de algo que no fundo você sabe que não é verdadeiro. E aí o domo geodésico acabou me resgatando disso, me tirando dessa vida que não era verdadeira, né? Mas como é que foi? Foi um processo? Foi um insight? Como é que foi? Foi um processo que culminou com a compra de um terreno na Serra da Cantareira. Você estava buscando a natureza já. Eu já estava querendo sair daqui. Morava na Praça Roosevelt, em São Paulo, Uau! no olho do furacão ali. Que agora está mais concretada do que antes, não tá? Só concreto, né? E a Praça Roosevelt virou uma grande pista de skate, né? Isso Os caras constroem uma pista de skate. E não querem que as pessoas andem de skate, né? E fica todo mundo reclamando. Daí eu olhei aquilo, vi as pessoas reclamando, falei, mas não faz sentido. Fizeram uma pista de skate, as pessoas vão lá de skate, é, vão dar né? o uso que é o mais óbvio ali, né? E daí eu falei, ah, quer saber? Comprei um long, comprei um skate, né? Ah, Um é? long. E entrei para a turma do skate. Falei, não, eu vou participar. Aí até teve um fato engraçado, que um dia eu estava andando de skate, remando, né? Que o long ele é para você remar mais, né? Remando lá na Praça Roosevelt e tinha um bêbado jogado lá na praça, né? E eu passei por ele remando. Domingo de manhã o cara devia ter ficado à noite na balada, né? E eu passei remando com o skate por ele. Ele pegou e falou assim: Ô tio, vai cair aí se machucar. Eu falei, eu parei o skate, voltei e falei: Ó, eu caio, mas eu levanto, olha você. Entendeu? E daí falei: Não. Mas mesmo assim, morar ali na Rússia foi muito legal durante um tempo, mas chegou um momento que ficou meio sufocante o fluxo de coisas que acontecia ali. Muita gente caça e caçador, né? Ali o tempo todo, a coisa das drogas o tempo todo, da bebida o tempo todo, tudo. No começo era muito interessante aquele público variado, ainda é interessante, mas para mim acabou se tornando uma coisa meio sufocante. E aí o domo veio que me tirou da publicidade, me tirou disso também, me tirou do centro nervoso de São Paulo e me levou para a Serra da Cantareira, para o Pico da Montanha. E aí eu falei, ó, comprei o terreno, falei, ó, eu preciso construir rápido. Como é que eu faço para construir rápido, né? A princípio, a primeira ideia que veio na minha cabeça foi comprar container. Comprar containers, eu coloco container lá, já faço a casa, já mudo rápido. E aí fui contar a ideia para um amigo que era o Fabiano, né, que ele era cenógrafo na TV Cultura.
Aí contei do meu projeto a ele e ele me jogou um balde de água fria gigante. Falou que não, que eu morar numa casa de metal, que eu não merecia isso, que nada a ver morar numa casa de metal, que o negócio era domo geodésico. Ele falou, domo geodésico? Eu falei, que é? Domo, o que é domo geodésico? Ele entrou lá na internet e mostrou. Eu achei muito interessante, mas como ele tinha me jogado um balde de água fria no meu projeto de container, fiquei melindrado e falei, não quero esse negócio redondinho, não. E falei, vou fazer o meu projeto mesmo. Só que para eu fazer o meu projeto na Cantareira, era muito complicado, porque ela é área de preservação. Para você levar o container para eu subir com os containers, que eram o meu projeto era de 2 containers. Mas quando apareceu a dificuldade de levar lá para cima, de finalizar, ainda bem que apareceu essa dificuldade, e aí eu fui ver como é que era para eu fazer isso, para subir, aí tinha 2 caminhos. Um... De helicóptero. Era o caminho legal, entrar num processo legal com a prefeitura, para abrir a rampa de acesso, tudo, e aí ia me demorar anos nesse processo, ia custar uma grana. E aí tinha outro caminho que era a corrupção. Alguém veio falar para mim, não, tem outra forma, você paga. Isso. E aí essa grana ela é distribuída por toda a cadeia de fiscais e de todo mundo, de prefeitura, de polícia florestal, de tudo que envolve essas coisas, né? E aí você faz o que você quiser. Eu falei, você tá maluco que eu vou fazer um negócio desse? Não, vou mudar tudo o meu projeto. Daí me veio na cabeça esse tal de domo geodésico. De novo, voltou. Eu falei, pô, Fabinho falou esse tal de domo, vou dar uma olhada de novo. Eu comecei a entrar, pesquisar, o negócio foi tomando conta, me absorvendo. Eu falei, eu quero aprender a fazer isso. Então, primeiro foi por causa da dificuldade de chegar lá com o material, né? Agora, uma coisa do domo, ele tem alguma vantagem para a pessoa que vai ficar dentro, né? Porque é um espaço redondo, não tem... Tem muitas vantagens. Então, vamos falar das vantagens primeiro? Muitas vantagens. Deixa as desvantagens para o fim. Uma das vantagens é que você sai dessa concepção de morar dentro de cubos. Né? Que tudo na vida moderna, né, é cubo. É cubo, é retângulo, é tela quadrada. Estão sempre te enquadrando para você ser de determinada forma. Então você é sempre limitado. Hoje quando eu vou, por exemplo, dormir no meu quarto, na casa da minha mãe, no interior, chego lá, tá lá o quarto ainda. Quando eu deito e olho para cima, eu me sinto oprimido em ficar dentro das linhas retas, dos cantos da curva. É. E o domo, ele não tem isso. O domo, ele vai para fora, ele é esférico, né? Além do que ele é uma antena cósmica. Ah, então, essa parte aí que eu gosto também, vamos falar dessa parte aí. É, porque o domo, ele é uma antena que está emitindo e recebendo sinais cósmicos. Está trocando, então. Está trocando o tempo todo, e isso não é só esoterismo, isso é medido em hertz, você vem com o equipamento, você mede, o equipamento diz quantos hertz de energia que está sendo enviada para o cosmos. Daí, quando eu fiz a minha casa... Então, lá na Cantareira tem domo, você mora em domo. Eu moro num domo, um domo de 10 metros. Mas você mora lá? Porque você vive construindo por aí, você consegue parar lá, não? Está difícil. Boa pergunta, né? Está difícil. Agora a casa virou de 2 gatos, porque minha companheira está fazendo um trabalho... Fora. Em Roraima, ela fez um curso de ajuda humanitária e foi para Roraima ajudar o pessoal lá. Então os gatos estão cuidando da casa. 2 gatos e um saduê. De vez em quando eu chego lá, tem um saduê lá. É. Só falta estar no sofá tomando um suco. E os gatos perto ficaram amigos do saduê, porque o saduê come a ração dele. Ah, olha só. Então eu não tenho parado muito. Eu sei como é essa vida, eu imaginei, por isso que eu já perguntei, se fiquei você consegue ficar lá, né? Fiquei meio nômade, assim, né? Mas logo que eu construí o domo e mudei para o domo, voltando a essa questão energética que você estava falando, eu senti um tum constante no coração, aqui no peito.
Eu falei, nossa, que estranho isso. Não era audível, era vibração. Era uma vibração. Vibração. Eu falei, mas como é que eu vou viver num lugar que eu fico com um tum no peito? Fiquei preocupado com isso, né? E daí eu fui perguntar para pessoas ligadas à espiritualidade, ligadas à geometria sagrada, ligadas a tudo que envolve o domo, né? E foi gente medir. Radiestesia também. Foi um monte de, fui atrás de tudo que eu podia, né? E aí a explicação que veio é que como o domo ele tinha uma quantidade X de triângulos, isso gerava uma frequência, porque cada domo é uma antena e pela quantidade de triângulos, frequência do domo, percentual da esfera, ele gera uma frequência. E eu não estava naquela mesma frequência do domo, mas eu ia entrar nessa frequência. Ele estava te atraindo para essa frequência. É, e depois quando eu entrei na frequência do domo, o que acontecia? Eu não queria sair de dentro mais. Era muito prazeroso ficar lá dentro. Então minha companheira ficava lá fora mexendo com a horta. Estamos no topo da Cantareira, né? Tem floresta, árvores, lugar, natureza intensa ali fora, né? E ela ficava mexendo com a horta e me chamando para ir lá fora, ver um bichinho, ver uma coisa. E eu falava, daqui a pouco eu vou. Tá muito gostoso aqui. Eu queria ficar o tempo todo. Tinha que me útero. Policiar. Exatamente. É. Eu queria ficar no útero. E aí eu tive que me policiar para sair. Sair. Daí eu falei, nossa, eu estou ficando dependente dessa frequência, né? Interessante. Não, não posso entrar nessa também. Escuta, uma pergunta técnica. Então, mas aí você começou a calcular, como é que você escolhe, por exemplo, como é que você dimensiona o seu domo, se ele gera uma determinada frequência, né? No meu caso, o primeiro domo, foi porque ele partiu da ideia de ter algo com 10 por 10 metros. Ele falou, já que eu não vou ter uma coisa quadrada, 10 por 10 metros, eu vou fazer um domo com 10 metros de diâmetro, né, que me pareceu uma área grande, eu queria uma coisa ampla. Tá. Né? E daí você gostou dessa dimensão ou você faria um pouco menor? Eu faria menor por outro motivo. É porque 10 por 10, um domo de 10 metros de diâmetro, ele gera um aproveitamento ruim de madeira. Ah. Entendeu? Porque o que acontece? Os triângulos, eles são triângulos com mais de 1,50m, 1,60m e pouco, 1,50m e pouco. Então, no mercado você tem normalmente peças de 1,5m, 2m, tem uns padrões. Ah, mas e essa medida, disso. Essa medida para esse domo, ele gera uma perda de madeira. Então, o ideal seria fazer, hoje eu faria ou de 9 ou de 11. Provavelmente eu faria de 11, para ficar um pouco maior ainda. Então, tinha essa questão do, para o meu domo, tinha essa questão da dimensão, que eu queria espaço amplo, não queria nada embaixo. A única coisa que eu fiz... Sem divisórias? Sem divisão. A não ser o banheiro? A não ser o banheiro. Hoje, inclusive, o banheiro eu colocaria para fora. Sim, interessante, entendeu? A gente estava comentando isso agora, né? Para não perder essa coisa da continuidade. Para não perder, né? Essa coisa meio que é um templo, né? É. É como viver num templo, num loft gigante, um loft esférico. Uhum. Né? Agora as coisas dos móveis, né? Porque os móveis, eles são com linhas retas, né? E sobra, quando você encosta ele na parede... Ah, se bem que agora eu estou vendo ali embaixo. Você tem a mureta. Tem a mureta. E no meu caso ainda, tem uma mureta de 1 metro de altura. Ah, então até 1 metro você tem essa linha reta. São esses segmentos de reta. É. Porque eu queria... Eu não fiz isso pensando em móveis. Porque eu falei, não, móveis depois, como eu estou me adaptando a viver numa vida esférica, depois eu faço um móvel esférico, sei lá. Uhum. Entendeu? Mas não era uma preocupação para mim. Eu sabia que eu ia ter que me adaptar. Sim, não adianta eu querer ter um domo e querer viver... Você queria a primeira cobertura, a casa, né? Depois você ia se virar. Eu não queria... Eu queria fugir dessa concepção de ter tudo cúbico. É. Né? Tudo retângulo, quadrado. E falei, não, depois... pouco me importa. Se inventa. Pouco me importa. Depois vai ser uma outra história, né? Então, não tinha essa preocupação. Mas, como eu queria ter 6 metros de altura... para ter o mezanino com 3 e a parte de baixo com 3, dois pés direitos bons, né? 3 metros de altura, eu fiz um domo de 10 metros de diâmetro. Então, ele tem 5 de raio. Tá. Então, a altura é o raio. Então, eu tinha 5 metros de raio.
E eu queria 6. Então eu falei, vou fazer uma mureta de 1 metro, daí eu fico com 6. A partir da mureta que você construiu coloquei o geodésico. Coloquei o domo em cima da mureta. Ah, entendi. Essa muretinha que você vê aqui ao redor, no meu caso, tem 1 metro. Tem 1 metro lá na... É. Esse domo, ele, esse aqui, ele não é meia esfera. Ele não está metade da esfera, ele tem 3/4 da esfera. Tanto é que ele começa a fechar embaixo. Ele aqui, então... Essa solução é para você não ter justamente que fazer uma mureta e ter altura, porque ele tem quase 6 metros de altura, esse domo tá aqui. Tá certo. Entendeu? Porque eu, quando eu passei para o cliente que ele poderia ter mais altura sem fazer a mureta, ele falou assim: como? Eu falei: faz o domo com um proporcional maior da esfera. Uhum. Pega 3/4. Não quartos. Meia esfera, né? Faz 3/4. Esse aqui é 3/4, aquele outro lá é 7/12 avos. Ele é um pouco menos do que esse. Tá, eu percebi, é um pouquinho menor, né? É, ele é menor tanto no diâmetro quanto na proporção da esfera. Tá. O outro lá. Então, o projeto é seu, desse aqui? Tudo? É, o projeto do domo em si é, mas o restante entrou escritório de arquitetura. Normalmente eu trabalho junto com o escritório de arquitetura. Eu tenho 2 arquitetos que trabalham comigo sempre. Às vezes o cliente já tem o projeto, tem o arquiteto que vem junto. A gente senta, discute, daí ele faz a coisa junto. Às vezes o arquiteto vem e faz a coisa e não entende muito e faz umas coisas e depois tem que ficar corrigindo. O ideal é que o arquiteto venha conversar um pouco, porque como é uma concepção de arquitetura não é muito usual, né? E as pessoas são, os arquitetos são todos formatados para fazer cubos. Você está falando todos, cuidado, hein? Não. A maioria. A maioria é formatada. É. E aí faz cubo, faz. Tá, eles querem fugir disso. Não, né? Querem fugir. Por é mais fácil. Por né? N motivos, né? Facilidade, porque foi condicionado a fazer dessa forma, porque deve achar mais interessante. Aí, então, leque de. E a sua motivos. Dificuldade, né? Porque o primeiro que você fez na Cantareira, né? Foi, você trabalhou junto com um arquiteto, algum engenheiro? Não, não. Daí você volta a história, viu? O porquê. Daí eu falei, eu quero aprender a fazer isso. Como que eu faço para aprender a fazer isso? Eu falei, não, eu vou. Quem que é o cara que sabe fazer? Quem que é o cara? Esse cara que vai me ensinar. E comecei a pesquisar para saber quem era o cara no Brasil que sabia. E só aparecia um cara do Uruguai. Ah, é? Um tal de Daniel Lahauri, que é um uruguaio que faz domo. Ele aparecia, todo lugar que eu pesquisava, ele aparecia. Uhum. Aí eu falei, eu vou entrar em contato com o cara. Mandei um e-mail. Aí o cara estava no Brasil, por coincidência, ou não, né? Estava no Brasil, estava no Rio, eu mandei a mensagem, trocamos o telefone, conversamos, e aí eu contratei o cara. Falei, você vem para cá, você vai me ensinar a fazer esse negócio. Quero aprender a fazer domo geodésico. E era uma grana para pagar o cara. Era, ele me cobrou, sei lá, 4 mil e não sei quantos dólares. Na época. Aí você inventou um workshop. Eu não tinha grana. Mas eu falei, vai você vir assim mesmo, eu vou dar um jeito. E aí eu inventei um curso. Curso. Um workshop, né? Um curso de construção de estrutura geodésica. Com a minha área da marketing, já eu sabia como fazer marketing de rede. Uhum. E daí eu comecei a fazer o marketing do curso na web. Disparos massivos na internet. Do curso. E, para minha surpresa, começou a aparecer muitos interessados. Seres das mais distantes galáxias. Apareceram. Comentário. Aí apareceu um dono de circo de Minas. Uau. Um plantador de morango de Curitiba. Uns músicos de São Paulo. O outro não sei de onde. Juntei 12 pessoas assim. Que começaram a depositar dinheiro na minha conta para fazer o curso. Eu falei, opa, tá esse negócio dá certo. Eu vou conseguir. É. Já tenho a grana para pagar O uruguaio. O uruguaio e comprar equipamento. Tinha que comprar serra, tinha que comprar todo o equipamento. Porque era prático, né? O curso era teórico e prático. Era aprender fazendo. Escuta, mas já ia fazer o começo da sua geodésica, não? Minha casa foi construída num curso. Uau! Pois é, falo isso para as pessoas, na hora de aprender, você ensinar os outros, você já tem a casa, né? Exatamente, e aí acabou sendo a minha oficina, a princípio. Sei. Para dar curso no próprio domo que eu tinha feito num curso que esse Daniel
veio nos dar, né? E o interessante foi que uma ONG me ligou querendo inscrever um cara do Haiti. Tinha acontecido a tragédia lá no Haiti, furacão, tinha devastado a ilha. Terremoto. É, terremoto. É. Lá acontece de tudo, acho que foi terremoto mesmo na ocasião. E daí a ONG me ligou, assim, a gente quer inscrever um haitiano que está aqui meio que refugiado no Brasil, refugiado por motivos humanitários, né? Estava aqui no Brasil, e ele quer aprender a fazer para voltar a reconstruir, porque ele leu em algum lugar que o domo é resistente a abalo sísmico e a vento. E é verdade, porque o vento contorna e o domo ele não oferece cai. Oferece menos resistência. Né? O domo ele tem esse princípio da distribuição da força pelos vértices. Uhum. É mais ou menos o princípio de quando você quer quebrar um ovo apertando pelos dois bicos, ele distribui a força e você não consegue. O domo ele tem essa característica, então ele resiste a peso de neve, ele resiste a abalo sísmico, ele resiste a... É porque ele é uma gaiola, né? Então não cai, né? Ele... Tá tudo interligado. Ele é bem resistente, né? É uma carapaça mesmo, né? Então o cara queria aprender para voltar. E ela me perguntou, tudo bem, né? Você aceita o cara? Eu falei, por que não aceitaria? Não tenho nenhum motivo para não dizer. Por que você está falando isso? Eu perguntei para ela, né? Ela falou, não, porque... ele não pode pagar. Não, a ONG ia pagar. A ONG ia pagar. O curso para ele. Eu falei, não, pode mandar o cara. Ela falou assim, não, só tem um detalhe. Eu falei, qual o detalhe? Ele só fala francês e crioulo. Imaginei. Eu falei, mas ele... Mesmo em francês e crioulo, existe matemática, né? Ele sabe somar, sabe... Porque o domo é pura matemática, né? Ele sabe fazer... Ele sabe... fazer conta, né? Ah, não, tá, manda que a gente vai dar um jeito. E vai aprender, né? E aí quando... No dia do curso... E eu não tinha o... Eu tinha o dinheiro para pagar o professor. Tinha o dinheiro... Tinha gastado dinheiro de equipamento. E se aproximando o dia do curso... E eu não tinha madeira para fazer o domo. Tipo, uma semana para acontecer o curso, eu não tinha madeira. Pega o patrocínio de uma madeireira, né, cara, de repente. E para conseguir. É. Vai tempo, né? Se você consegue, mas vai tempo. Aí eu falei, putz, como é que eu vou fazer? Aí eu lembrei que quando eu era garoto, mais novo, lá para os meus 17 anos, eu trabalhei numa fábrica que fazia os móveis de um designer famoso, que era o Sérgio Rodrigues. Um cara que fabrica móveis, morreu já, que ele fazia, eu tinha uma poltrona mole na casa da minha mãe, que quando nós saímos da empresa, a gente, quando fechou, porque fechou a fábrica, Orca é o nome da fábrica, tinha lá uma série de móveis que minha mãe comprou e tal, e eu ia falar para ela pegar uma poltrona mole, que é uma poltrona muito famosa, inclusive no Museu de Nova York, é o único móvel de design brasileiro que tem nesse museu, é essa poltrona mole. Vai falar que você vendeu. Então, daí eu tinha a poltrona mole, estava guardada há anos. E aí eu falei, nossa, não tenho dinheiro, né? Eu falei, pô, mas tem aquela poltrona mole. Deixa eu ver aqui quanto que custa aquela poltrona mole. Entrei na internet, assim, no Mercado Livre, 14 pau a poltrona mole. Eu falei, putz, eu não preciso de uma poltrona de 14 pau, sento num toco, entendeu? Que nem você está sentado igual agora, agora, né? Eu não preciso de uma poltrona mole. E daí eu falei, vou anunciar essa poltrona mole. Aí anunciei um cara que estava reinaugurando um hotel nos Jardins, me ligou. Você tem essa poltrona mesmo desse jeito nas fotos, ela é original, falei assim, original, tem selinho, tudo, e ela está nova, está guardada há anos essa poltrona. O Sérgio Rodrigues tinha morrido há pouco tempo, então as móveis ele tinham dado uma valorizada. Né? E daí eu falei, não, eu vendo, ele quanto que é? 12 pau, ele falou, você quer que eu te pague uma... Eu vou buscar amanhã a poltrona, quer que eu te faça um depósito? Eu falei, não, você vem amanhã, você paga amanhã. Eu falei, não, você vai liberar aqui uma van, porque está um entra e sai de coisa para a reinauguração do hotel e tal. Então, amanhã eu passo, falei, beleza. E continuei trabalhando. Internet trabalhando e tal, né? No dia seguinte, acordei, continuei trabalhando. Quando deu umas 2 horas da tarde, eu falei, nossa, o cara não ligou, que estranho, né? Tava tão interessado na poltrona. Aí eu falei, puta, eu vou ligar pro cara, né? Preciso. Peguei o telefone para ligar pro cara, telefone mudo. Eu tinha uma coelha no apartamento, a coelha comeu o cabo do telefone. Peguei o celular, mais que depressa, liguei pro cara, o cara falou, Dado, passei a manhã inteira te ligando, comprei de outro. Eu falei,
olhei pra coelha e falei, puta, iaia. Sorte que não tem alecrim aqui, a sua sorte, que senão você ia pra panela hoje. E aí, mais do que depressa, abaixei o preço. Da poça, preciso vender rápido. Estava vendendo por 12. Ela estava por 14 na web, estava anunciando por 12. Achou para 10. Anunciei para 8. Fui desesperado. Nossa! Fazia, e a semana seguinte ia ser o curso, não tinha madeira. E aí anunciei, aí um cara me ligou assim, também, já no dia seguinte. Falou, pô, essa poltrona, é isso mesmo? Tá novinha desse jeito mesmo? E tá, é, Sérgio, eu falei, é. Não, eu quero dar pra minha namorada, que é fã do cara, é arquiteta, é fã do cara. Eu quero dar de presente pra ela, né? Falei, beleza. Daí ele perguntou, quer que eu deposite? Não, eu falei, quero. Deposita, quero, pode depositar. Deposita. Assim, a metade, você vem buscar amanhã, né? Então, ele depositou, veio, levou a poltrona, me pagou. E eu falei, agora precisa achar madeira. Eu nem sabia se o dinheiro dava pra madeira. Se dava. Aí, mais ou menos, sabia, né? E daí, liguei pra madeireira que tinha lá perto, lá embaixo. Liguei pro cara, você tem aí, que madeira que você tem aí? Eu falei, tem cambará. Ele falou, é madeira aí. Eu falei, onde que essa madeira, né? Não queria pegar coisa amazônica, assim, né? Sim. De desmatamento. Aí o cara falou, não, e ela é certificada, não sei o quê, é de área de reflorestamento. Eu falei, será verdade? Mas um desespero, eu falei, manda. Quanto que é? 8 pau. Olha. Do jeito que eu peguei o dinheiro, eu comprei a madeira, o cara subiu e a poltrona mole do Sérgio Rodrigues virou madeira. Do meu domo. Escuta, eu estou observando que essa madeira aí, eu imagino que seja eucalipto tratado, é isso? Não, isso aqui é pinus autoclavado. É pinus? Autoclavado. Tem alguma vantagem de ser mais leve? Não, né? Porque ela... Ela tem algumas vantagens, assim, para trabalhar. Para trabalhar, né? É uma pra maravilha. Levar lá em cima e tudo, né? É uma madeira que aceita é mole. Corte. E é uma madeira que não vai bicho nenhum comer nunca. Porque essa madeira, ela entra numa autoclave, sai todo o ar e entra um coquetel de veneno. É. E ela absorve esse veneno. Então, bicho nenhum vai comer isso daqui. Então, essa madeira, esse domo, os domos que a gente faz, a gente sempre fala que são domos para várias e várias gerações, porque ele não está no tempo. E mesmo se tivesse, ela é resistente também. Até eu sei disso porque eu fiz uma base de madeira para colocar uma caixa d'água e cerquei com essa madeira. E, tá lá e fiz o concreto no meio, com a intenção de depois tirar, era só um molde. É. E tirar. E foi passando o tempo, eu esqueci de tirar, foi ficando. Outro dia eu fui lá ver, a madeira está intacta, tomando chuva e em contato com a terra. Está intacta. É. Entendeu? Eu falei, nossa! Então aí eu falei, puta, está comprovado que a madeira ganha muita resistência com esse tratamento de autoclave, né? Que vem lá do sul e o cara é super profissional, o cara que trata a madeira lá, ele me manda. E é uma madeira de qualidade e tal, então. Quanto a isso, eu fico super tranquilo, porque eu entrego o domo para as pessoas e sei que é uma responsabilidade. Se eu entregar o domo, sabe, eu dou 5 anos de garantia para a pessoa. Se der algum problema estrutural, eu dou outro domo ou resolvo o problema da pessoa, troco a peça que deu algum problema, mas eu sei que não dá, porque o negócio é perene, quase que perene. Vamos dar um salto, Dado? Eu não sei o que aconteceu, deve ter acontecido um monte de coisa nesse intervalo e você, pelo jeito, tem bastante história. Caos não falta. Caos não falta, né? Como é que você se tornou um empreiteiro de domos? Pode se chamar assim, o que você faz, é isso? Então, porque como eu queria fazer... Depois que rolou esse curso, aí chegou no dia, estava lá a madeira, a serra, e no topo da montanha, no meio do mato, e eu no dia lá esperando chegar os alunos. E começou a aparecer os alienígenas todos. Que você nunca tinha visto na vida. Pessoas que nunca eu tinha visto. Começou a aparecer tu. Mas era um curso de o quê? Um fim de semana, porque não dá isso num dia, né? Era um curso de... A gente ia fazer a estrutura do domo, a princípio, em 4 dias. Tá. Era o programado. E eu programei para fazer durante o inverno, porque o inverno, é mais o inverno seco. Não chove. É. Mas naquele inverno choveu pra caramba. Putz. Mas era 4 fins de semana, assim? Não, 4 dias. 4 dias seguidos. Seguidos. É. Daí juntou aquele povo, tudo começou a aparecer aquele povo assim no meio do mato. Eu olhei ao redor e falei, nossa, eu sou maluco, né? E o uruguaio chegou também? O uruguaio ali. É o principal ali, né? Ele chegou, daí eu olhei e falei, nossa, eu sou louco, né? Eu não conheço essas pessoas não me conhecem. E se eles
se odiarem? E se eles odiarem o professor? E se eles me odiarem? Né? Eu fiquei pensando assim, e normalmente quando tem essa reunião de grupos, assim, tem aquela coisa das pessoas se apresentarem, falar o que faz, o que falar, o que não faz. Eu achava um saco isso. É. Eu deixei solto. E daqui a pouco estavam dois conversando ali, dois conversando lá, as pessoas pareciam que se conheciam há muito tempo. Bora, tinha interesse comum, né? Olhei pro lado, o dono de circo falando em francês com o haitiano. Eu falei, nossa, tem que ter uma coisa mágica acontecendo aqui. E daí as pessoas pareciam que se conheciam há muito tempo, já começaram a ligar equipamento, o professor começou a instruir. Então o curso começaram se a cortar. Auto... Foi um curso que foi acontecendo. Assim, com o professor falando e uruguaio, né, com aquele... Com o sotaque. Com né? sotacão e tal. O dono de circo traduzindo as coisas em francês para o haitiano. Que legal. Você pensava numa ferramenta, ela se materializava na sua mão. Uma união das pessoas para fazer a coisa, nego não queria parar de trabalhar. E daí começou a chover, um chuvisco. Aí eu fui lá e comprei uma lona para cobrir a máquina. Que o dono do circo ajudou a estender. O dono do circo já estava lá já em cima, tinha tecnologia. Já tinha tecnologia. Aí começamos a esticar e tal, e o tempo... Foi piorando, o pessoal dado, arruma mais lona, tá molhando, e os caras não queriam parar de fazer. Olha. Começaram a cortar, é muito corte de madeira, muito ângulo duplo, é uma parte do curso assim que não é qualquer um que pega rápido. Ângulo duplo é que ele tem que facear... São dois ângulos, porque esses triângulos, eles, quando você corta ele, ele... Você coloca ele em pé, ele tem uma angulação. Tá. O outro tem outra angulação. Ah. E eles vão formando a esfera com a angulação que se dá no corte das arestas. Tá. Que forma os vértices ali, né? Então, os caras começaram a fazer o domo e não queriam parar. E aí eu comecei a comprar lonas cada vez maiores. E chegou uma hora que eu cheguei e comprei uma lona gigantesca. Lona aí de lona? Já subiu na árvore, amarrou uma lona dessas de caminhão. De caminhão. Só que mandei fazer uma especial gigante, assim, pra cobrir tudo. Aí o nego já subiu na árvore, amarrou lá, a gente trabalhou embaixo daquilo, com chuva. Inclusive tem um vídeo lá no site que mostra o processo da construção. É, o... Como que é o nome desse? Time-lapse. Ah, esse aí. A gente fez o time-lapse da construção. E daí fomos construindo, aí anoitecendo... O pessoal não queria parar. Não queria parar. E eu falei, gente. Dá barato construir domo, será? Hã? Dá um barato? Será? Deve dar um barato. Deve dar um negócio. Você que tem que dizer se dá, né? É que eu já tô curtido, né? E daí o povo não queria parar, e começaram a jogar fio por cima da árvore para colocar a lâmpada. Eu falei, não, para tudo, gente. Amanhã cedo. Tá de noite, amanhã cedo, o nego não queria parar. E daí, quando a gente cortou a madeira toda e montamos boa parte dos triângulos, o professor uruguaio chegou para mim e falou assim, Dado, preciso ir embora, porque se eu não vou, acaba meu casamento. Ele já estava 6 meses fora de casa e a mulher deu um ultimato para ele, que se ele não voltasse, não precisaria voltar mais. Mas peraí, o curso terminou? Então, e daí eu falei, não, meu amigo, você combinou comigo que você ia dar o curso até o final. Eu frisei isso, né? Até o final. Ele é, mas que minha mulher, que está com dois filhos pequenos e que tenho que envolver, não sei o quê. E eu não tinha pagado ele ainda, então eu tinha uma forma de meio que segurar, né? Eu falei, bicho, quem vai decidir a tua situação matrimonial não sou eu, são os alunos. Aí reuni a cúpula dos anciãos, falei, a situação é essa, o cara quer ir embora... Senão o casamento acaba. Senão o casamento acaba e o curso não acabou. E aí? Vocês é que decidem. Os caras se entram e olharam assim e falaram, pode mandar ele embora, a gente já sabe o que fazer. Eu falei, sério? Não acredito, é. Porque já como, entenderam o como princípio. Foi o primeiro domo que eu fiz e eu ficava muito na logística de sair para resolver coisa. Faltava uma coisa, tinha que sair e voltar. Você não tinha acompanhado, eu não tinha, né? Acompanhado a parte, uma parte dos cortes do domo. Eu vim aprender a fazer domo depois. Depois comecei a fazer maquete até aqui. Aprendi. É, mas assim, no curso que fez a minha casa, eu não tinha assimilado assim, as informações. Né? Então eu falei, nossa, eu fiquei inseguro, né? Falei, puta, e aí, gente? Vamos conseguir fazer? Não, pode mandar ele embora. Aí falei, então tchau.
O cara foi embora e nós montamos a estrutura. Não conseguimos fazer em 4 dias porque a chuva começou a ficar muito intensa, lona que saía com vento, e tinha, daí, falei, então, mas eram cursos da estrutura, não tinha que ver com acabamento. Não, né? Só a estrutura. Então a estrutura eles sacaram como era e pronto. É. E daí o acabamento ia ficar por minha, o restante ia ficar por minha conta depois, mas eu já estava feliz já de ter a estrutura geodésica, né? Já estava puta. E esse fechamento com essas, como é que chama isso? Esse é um piso. É um piso? É, no meu caso... No, macho e fêmea tem. É um piso de madeira, é o que se usa para pisar mesmo na casa. Ele tem 25 milímetros de espessura. E é legal porque com essa espessura ele gera mais conforto térmico, termoacústico. Sim, termoacústico, né? É. Porque normalmente as pessoas cobrem com uma peça única, triangular, de compensado naval, de OSB, que é aquela coisa granulada. Mas espera aí, fica uma camada de ar dentro com isso que você preenche com isopor? Não, coloca por fora só. Só por fora? Coloca por fora. Você pode, eventualmente, fechar os triângulos. Quando você por quer. Por dentro também. Você pode eventualmente fechar por dentro com triângulos quando você quer. Mais isolamento. Isolamento termoacústico e tal, mas normalmente. Não. É, esse espaço é interessante para colocar objetos também, né? Eu acho que dá um desenho bonito, né? E esse piso, ele deu um boom assim de venda de projetos. Mais do que aquela coisa lisa. Sim. Do compensado naval, porque ele dá um acabamento bonito e forma esse desenho, forma dessas teias de aranha. Né? Eu acho bonito. Parece uma teia de aranha, por exemplo, certeza. No meio do hexágono. É verdade, é verdade. No pentágono. E isso as pessoas curtem muito, entendeu? E foi uma sugestão do meu fornecedor lá de Curitiba. Ele falou, Dado, faz com o piso que vai ficar mais interessante. E eu fiz o primeiro com esse daí, que foi inclusive um domo aqui de Monteiro Lobato, lá do Clube do Mato. Não sei onde é. Monteiro Lobato. É aqui no bairro do Souza. Não é do Edu, do Alessandro, do Alex, isso, Alex e da... Isso, e da Tiziane. Da Tiziane. É você que fez ali o projeto. É aquele domo, Então, uma curiosidade. Eu fui lá na hora que estava sendo construído, eu achei meio pequeno e imaginei que aquilo ia ficar muito abafado, né? Você tem que fazer... Ventilação. Ventilação cruzada. Tem que fazer um trabalho de ventilação cruzada. Tem que fazer ventilação cruzada. Coloca janelas em pontos específicos. Você vê, esse domo ele tem essa área toda envidraçada, mas aquelas duas partes do vidro vão ser duas janelas basculantes ali. O triângulo que está apontando para baixo, né? É os dois para baixo, tá. Eles vão ser duas janelas basculantes. Aqui vai ter uma outra janela, esse triângulo apontando para baixo vai ser outra janela. Tá. Basculante. Ali vai ter outra janela basculante. É interessante. No meio do hexágono. Precisa ter. E lá em cima. Isso sempre aí. Você tem esse lanterninho em cima, que é uma área de exaustão. É vazado no cinco lados. Cinco lados. Pentágono. Então, ele monte de hexágono e lá em cima é um pentágono. O domo ele tem vários hexágonos e seis pentágonos. Ah, é? Tem um pentágono. Tem cinco pentágonos ao redor. Uau, eu só vi lá em cima. Ó, tem um pentágono aqui, outro pentágono tá ali, certo. Outro pentágono lá. Ah, tô vendo já. Dois são de vidro. Tô vendo, tô vendo. E um outro lá. Tá. Um cinco aqui e o sexto. É lá em cima. Na lanterninha. Tá. Entendeu? Aí pega os cinco lados da lanterninha normalmente e faz cinco janelas basculantes de abrir com pendentes que a pessoa abre pra controlar. Porque o ar dentro do domo, ele circula, diferente de uma casa cúbica, ele é mais como um líquido, ele circula, né? De forma circular e sai lá para cima. Então o lanterninho ele funciona como um exaustor. Exaustor? Ele cuida da qualidade do ar dentro. E tem que ficar aberto lá em cima sempre? Não, não, você pode fechar. Mas no frio, como é que você vai fazer para fechar isso? Janela basculante. Mas que controla aqui embaixo? Aí você coloca uns pendentes. Esse daqui vai ter um mezanino, né? Ah, esse tem mezanino. Esse aqui vai ter um mezanino. Tá, eu tava... Esse e aquele outro vai ter um mezanino. Tá. Em cima do banheiro vai ter um mezanino. Então você controla, tá certo, a saída de ar, do domo, abrindo e fechando essas janelas. Entendeu? Legal. Então, eu percebi que você faz primeiro a estrutura e depois você recorta o lugar que vai ser a porta, é isso? Nesse caso sim. É.
Isso é da construção dele mesmo, porque é mais difícil fazer, já projetar a porta antes, é isso? É, não, porque o que acontece, esses domos com esse portal, eu faço esse portal, né? Você chama de portal? É um portal, porque nesse portal é que vai a porta combatente. A porta combatente é depois disso? A gente já faz com a medida para vir encaixar o batente com a porta que a pessoa escolher, né? E aí a gente encaixa e já fica... O que acontece? O batente, normalmente, ele é uma estrutura muito fina. Sim. E o domo de madeira, toda madeira trabalha. Ah, é? A madeira, ela dilata. Ah, sim, a madeira trabalha, claro. Madeira trabalha. Se você coloca uma porta, o domo conectado direto na madeira, você vai ter um problema, aquele problema de ter que ficar passando plaina quando o tempo fica muito úmido, quando o tempo fica muito... A porta expande ou desce, daí fica raspando aqui e acolá. Você passou por isso para ter que aprender, não? Não. Não, alguém te avisou antes? Não, eu... Estudou antes? Isso, eu fui pesquisar, fui ver e já tinha a experiência de uma casa convencional... Que quando a pessoa faz a porta com uma qualidade, com batente muito fino, um batente muito fino, daí tem que ficar passando plaina e tal. E daí eu falei, não, eu vou fazer um portal para ter uma área que vai ser amortecimento resistente, de repente, né? E não vai se mover com o movimento eventual do domo. Tá. Porque ele demora um tempo para se consolidar, para assentar mesmo, né, as peças. Daí quando assenta, ele vai ter pouquíssimo movimento. Então o portal, ele te gera essa ajuda. Agora, eu estava observando na outra lá e ele parece que aprofunda muito lá para baixo, né? É, isso aí foi um certo exagero. Pedir para a pessoa fazer o buraco. Eu achei, exagerado mesmo, não precisa. Mas aí vai colocar pedra e concretar, aí vai ficar, nunca mais vai sair daí esse negócio. É. Né? Vai só quebrando depois. Uhum. Então vai ficar... E vai ter uma varanda ainda na frente. Ah, vai ter? A gente coloca uma varanda ainda aqui. E como é que emenda essa varanda no domo? Ela parte do domo, triângulos também. Dois triângulos laterais, que na frente formam um retângulo. Tá. Se você entrar lá no meu site... Você tem bastante coisa pronta já, né? Tem. Se entrar lá em @ Dado Gonçalves no Instagram, Gonçalves com S no lugar de Cecília, tem muita coisa lá. E mostra as varandas, mostra, tem muito projeto lá. E no Domus Cantareira, né, também. Sim, a gente coloca na descrição do vídeo tudo isso, aí pro pessoal procurar. E essa telha que você coloca, né, essa cobertura, não sei se você chama de telha, é isso? É telha shingle. Telha shingle. Isso é uma telha que já é muito usada lá fora. É. Estados Unidos, Europa, mais Estados Unidos do que Europa, mas Estados Unidos é muito comum... Você vê nos filmes, né? Sim. Sabe, adolescente que briga com os pais e sai pela janela do sol e fica emburrado em cima do telhado. Você vê que é aquele tipo de filme coisa. Típico americano, né? E a telha, você vê que a telha é lisa. Lisa, plana. E essa mesma telha. É uma telha feita à base de rocha vulcânica, fibra de vidro e asfalto. Então, eu já experimentei muitos tipos de cobertura. Ah. Tá, borracha líquida, Isocorp, que é um produto que é um polímero junto com cortiça. Sim. E você aplica com pistola. Então, mas o que melhor se adaptou para mim ao domo ainda é a telha shingle. É brasileira? É feita aqui isso aí? Não, essa daqui, por exemplo, veio da Sérvia. Da Sérvia? É. Eu vi que estava escrito em várias línguas. É, essa aqui, e ela tem essa subcobertura, né? Ah. Que é uma subcobertura. Ah, esse azul é uma subcobertura que vai ficar ali. Você envelopa o domo antes com essa subcobertura, que é impermeável. Tá. Então você tem proteção dupla. Dupla. Contra a infiltração d'água, né? Então você tem a telha. Em si? Aqui dentro você tem uma camadinha fina de asfalto também. Tem uma camadinha. E tem dois tecidos por fora. Então ela é... E ela é impermeável. Ela é impermeável e a telha também é impermeável, então você tem proteção duplicada. Vocês estavam pregando lá em cima, é com prego mesmo? Com prego, porque como ela tem essa camada de asfalto, o que acontece? Quando você prega, tem que pregar no lugar certo, tem toda uma técnica, né, para colocar tanto a subcobertura quanto a telha. Quando você prega, esse asfalto, esse piche, essa vai cola com que calor. Tem, ela abraça o prego e não dá vazamento. Entendeu? Mas tem que ser feito de forma profissional, né? Senão qualquer coisa que você faça não, errado, dá problema. É. O resto, assim, a parte do piso é meio convencional, né?
Convencional, daí aí depende muito do projeto em si, né, do que o arquiteto que está acompanhando, do desejo. Muitas vezes as pessoas vêm, entram no domo e procura fazer o mínimo de coisas, de divisões dentro do domo, só o essencial mesmo, porque senão você perde, né? Volta para a coisa convencional. É. Né? E o domo não é uma coisa convencional, você tem que abrir a cabeça para uma nova forma de moradia. Cara, vamos ficar no lugar. Não sei se aqui vai ficar ventando em qualquer lugar. Eu acho que venta em qualquer lugar aqui, cara. Olha que doido. É porque tá muito aberto, né? É, não, eu pensei que a gente estaria protegido aqui, mas eu acho que não. E como você, se as pessoas quiserem contactar você, é pelo site, pelo Instagram? É, pelo site, direct. Instagram. É telefone dado... você não quer dar, ou se a pessoa entrar lá dentro, vai achar no link? Vai achar direito. Telefone lá, posso dar também, mas vai achar lá. Pode procurar, se colocar Dado Gonçalves com S. Com S. Cedilha, então, arroba Dado Gonçalves. Vai encontrar. E se for no domoscantareira.com.br... Que tá, é isso aqui? É. Essa joaninha? Essa joaninha é o logotipo. Ah, você escolheu um inseto também. É, porque eu tava querendo fazer o logo do domo, e daí inclusive um dos caras de Curitiba, ele se ofereceu para fazer, me mandou umas coisas, e eu falei, pô, minha área sempre foi isso, né? Eu fiz logotipo para tanta gente, para tantas empresas. Isso aí, o meu logotipo, e eu fiquei meio assim de falar pro cara não, daí ele fez, e quando chegou eu achei muito duro. E não falei nem que sim, nem que não. É. E um dia eu estava colocando shingle no meu domo, estava lá pegando, pousou uma joaninha na minha mão. Olha. Aí eu olhei a joaninha assim de lado e falei, nossa, você é um domínio. Domínio. Aí eu peguei, fotografei, daí virou logo. Que legal. Olha só essas coisas que acontecem por acaso. Mágicas, né? Que acaso que é esse. E daí acabou virando o logo. Domus Cantareira, e como era na Cantareira, né, o showroom, né, que tá sendo, tá lá minha casa, ficou, acabou ficando Domus Cantareira. Faz quantos anos você tá nessa coisa? A minha companheira que sabe certinho, mas mais assim, ou menos. Alguma coisa em torno de 8 anos. 8 anos. É porque depois que passou essa história da construção do meu domo, do curso, toda essa coisa que eu contei, eu resolvi abandonar completamente a área de publicidade, né? Uhum. Falei, nossa, eu vou começar a anunciar curso. E comecei a anunciar curso e as pessoas começaram a me chamar para fazer cursos Brasil afora. Eu viajei Brasil todo 3 anos só dando curso e ensinando pessoas a fazer domo. Uhum. Então me chamava para ir para o Sul, para Minas, Norte, Brasília. Viajei para vários lugares e tem os cursos todos lá no meu site. Tem o registro dos cursos. É. Ah, então, uma pergunta que o pessoal quer muito saber, né? Comparando uma construção convencional com o domo, você deve ter isso aí mais ou menos na cabeça, né? Custo. Claro que para lugares que vai ser mais difícil o acesso e tal, muda, né? Mas o custo. Mas de qualquer forma, o acesso vai ser ruim para esse domo e para outra construção. Não, mas por exemplo, se você estiver no meio do mato, assim, que não tem estrada, você pode construir com terra, com pau-pique, com bambu, entendeu? Mas pode ser, não, mas Mas daí não é convencional. Mas já é uma coisa mais mambembe, né? Mais assim, você reúne a galera, e você faz. Você também tal. Acha que o pau-pique é mambembe? Pode ser. Pode ser profissional. Ah, bom. Pode agora ser. Você precisou dessa pode correção, ser. Né? Pode ser, porque a maioria das vezes, por falta de recurso, acaba caindo. Sim, é. Para essa coisa mais, vamos fazer. E tem uma outra coisa também, as pessoas pensam que fazer casa de pau a pique, que é fácil, mas vai lá amassar barro, vai sim, fazer. Sim. Não é assim? É mais fácil no sentido de ter material disponível ali, ser mais barato, né? Sim, mas para fazer bem feito, você precisa pegar um mestre que entenda daqui. Alguém que já fez, senão... Senão alguém com muita boa vontade, um pedreiro que já tenha construído, ele tem mais capacidade de fazer bem feito, né? É, então você tem que... não é uma coisa assim, estala o dedo e acontece, né? Uhum. Daí, às vezes, você incorre no erro de fazer coisas que não vão durar, né? Que vão dar a aparecer problemas. Não, com assim, certeza. Com tudo, né? Mesma coisa do domo. Você vai pegar uma pessoa que não entende ainda. Eu, antes de me consolidar como construtor de estruturas geodésicas, eu estraguei muita madeira. Uhum. Eu perdi, eu cortei ângulo, porque você começa a cortar ângulo, são vários ângulos diferentes. E você erra um grau, erra
É tudo no milímetro e no uma casa decimal no grau para lá tem que ser tudo muito certinho, porque o domo ele não aceita erro. Se você fizer errado, sim, você não faz uma esfera, você faz um negócio esquisito e tem que forçar, não vai ficar direito. Vai, entendeu? Ampliando o erro em escala, né? Não dá, né? E daí já aconteceu de eu fiz uma poltrona, que eu comecei a ensaiar fazendo poltrona, domos pequenos, né? Que era um domo que eu virava do outro lado e era uma poltrona. Ah, é? Olha. Então tem lá algumas poltronas que eu fiz e tal. Muita gente me pede depois que quer o domo e quer ter as poltronas. Sei. Do lado de fora ou mesmo dentro, decorando o espaço, que, né? Interessante. Então eu cheguei, eu comprava madeira e começava a ensaiar fazendo poltrona com aquele ensinamento tosco que o professor me passou, porque não foi até o final e porque também eu não estava o tempo todo presente, só fazendo, cuidando da logística, de trazer coisa. A responsabilidade era enorme, né, de um projeto que pudesse não dar certo, né? Então, falei, não, eu sou o cara que vai resolver tudo que não é do curso. Então, eu tinha que estar saindo, comprando coisa, voltando e resolvendo, e cuidando da alimentação, cuidando de tudo que envolvia, né, a construção do domo. Então, eu fui aprender mesmo a fazer domo depois, e errando, perdendo madeira, aí eu falei, agora sim, eu sei, e agora eu vou exercitar uma outra coisa, que é ensinar. Pois é. Uma coisa é você saber fazer, outra coisa é você ensinar, né? Tirar de você essa capacidade didática, né? E você tem que ensinar, por uma outra coisa que aprendi. O tempo todo eu estou ensinando. Esse pessoal de mão de obra, eu te perguntar, é fácil achar mão de obra para isso? É, com esses anos que eu fiquei viajando, ensinando, eu acabei criando grupo de pessoas em vários lugares. Ah, é? Que sabem, que pelo menos já foram iniciados. Mas são, né, equipes que te atendem de vez em quando, que isso? Que me atendem, daí eu vou, contrato essas pessoas que já têm, e muitas vezes as pessoas também não têm conhecimento. E aí que você tem que ensinar. Aí eu vou fazendo, ensinando, a pessoa vai aprendendo e está tendo dado certo, tem funcionado. O Dado, a madeira trabalha. Você faz uma vedação depois de um certo tempo? Na madeira? É. Não precisa. Ou essa angulação, ela já acaba... Consolida. Depois que você encosta os vértices, eles ficam apoiados uns nos outros, aí não vai ter nenhum problema. Mas o que pode eventualmente acontecer é... Por exemplo, num lugar extremamente quente, Brasília, por exemplo. Seca demais o ar, né? O ar muito seco e esse piso pode acontecer... Dá uma fresta. Dá um empenamento. Tá. Então, mas aí a gente acompanha, a gente observa e isso tem um tempo de acontecer. Aconteceu, a gente substitui a peça e aí beleza, vai embora. Depois que você cobriu... Tá tudo resolvido. A peça que você está falando é da... Essa peça aqui, essa madeira. Que é um piso. Ah, que é o piso, tá. Pode acontecer, como ela é uma fêmea encaixada, pode acontecer de ela dar um empenamento nesse sentido e distanciar um pouco. Então, eu acho que porque ela não é uma madeira muito densa, acho que ela empena menos. Eu tô certo isso, não? Porque eu já ela... vi IP ficar, parecia que era uma espiral, cara. O negócio ficou doido. Não, o que acontece com essa madeira, por exemplo? A madeira, o problema da madeira é que ela absorve umidade e depois a umidade sai. A umidade, na hora que sai, ela tem que sair de forma gradativa, não pode sair rápido. Então, se uma madeira molhada, você não pode deixar ela no sol, aí vira uma hélice. É isso, entendeu? Que aconteceu, virou uma hélice. Na mesmo. Secagem é que ela empena. Tá. Entendeu? Então, por isso que a madeira, ou ela, pode ver essa madeira, esse pinza, ele seca tudo em pé. Sim. Se você deixar a madeira que saiu da autoclave... Em pé na sombra, né? Pode ser até um tempo nublado. Em pé pode ser um tempo nublado. Você não pode colocar ela deitada, empilhada no sol. É, porque... Aí ela vai virar um arco. Nossa. Entendeu? Então tem todas essas questões que envolvem. Depois que você monta a estrutura, pode chover, dá só... Como é que tá lá a estrutura? Não empena mais. Ali, né? Você tá falando. Tá. E outro domo lá. Ele tá ali pegando chuva, pegando sol, já tudo faz bem. Um tempo. Entendeu? Então, aí tudo bem, porque ele está travado. E se der algum mínimo empenamento, a gente vai lá, coloca uns grampos, chega no lugar, parafusa e faz chegar. Ô Dado, você, não sei se você me respondeu, eu pedi uma comparação com a construção convencional. É equivalente? Não, o domo normalmente ele vai ficar mais em conta, alguma coisa em torno de 30% mais barato do que uma casa convencional.
porque é uma obra mais limpa, gera pouco resíduo e é mais rápida. Isso, mais rápido. É muito mais rápido. Assim, eu entreguei um domo coberto agora ali nos Freitas, em São José. Uhum. A gente chegou lá e entregamos para o cara em 15 dias. 15? É, porque eu já trouxe a madeira cortada da minha oficina. Mas peraí, já tinha a fundação? Enquanto eu estava cortando madeira, ele estava cuidando da fundação. Então você fez tudo? Não, a fundação, eu não mexo com alvenaria. Ah, você não mexe com alvenaria? Não. Se a pessoa quiser, eu levo uma equipe que vai cuidar da alvenaria. Mas eu acho mais econômico, normalmente, que a pessoa pegue a planta, eu mando a planta do lugar. Já faz a alvenaria e você chega. E a pessoa, ele contrata alguém local, de confiança, para fazer essa base. E daí eu chego e monto o domo em cima. Uhum. Entendeu? Então, por isso que a gente conseguiu fazer rápido. Quando eu cheguei, ele já tinha a base pronta. Eu cheguei com a madeira cortada, montei triângulos e depois com os triângulos você monta a esfera, né? O domo em si. Então, comparando com a construção de alvenaria, ele vai ficando bem mais barato, principalmente depois. Aqui você construiu isso daqui, você já tem acabamento interno. É isso que eu externo, falar. Você fecha o domo por fora, pintura. Você não tem que pintar. É bom passar um polistém, passar um produto na madeira para ficar mais bonito. Destaca os veios da madeira, fica uma coisa mais interessante. Você percebe quando você tem a madeira que está aqui mais clara? Só para destacar, né? Tá vendo que a madeira está mais clara? É. Você passa um polistém, você destaca os veios dela. Uhum. Lá em Monteiro Lobato, a Tiziane teve uma ideia muito legal. Aliás, a Tiziane era uma pessoa muito trabalhadeira para fazer as coisas assim. Uhum. A gente fazia o domo, né? E ela queria que a madeira ficasse mais escura, né? O contorno dos triângulos ficasse mais escuro do que o forro, fechamento. Ou o piso, no caso, que é o fechamento. Então, o que que eu falo? Então você tem que pegar e comprar um polistém castanho, uhum. que ele vai ficar mais escura. Só que daí você precisa pegar alguém para ir passando polistém nessa madeira, né? É. E beleza, daí quando eu montava o triângulo, colocava o triângulo do lado, colocava dois triângulos, daqui a pouco eu olhava, os triângulos não estavam mais ali. Eu falei, que estranho, eu fui lá no corredor, estava ela com o rolinho passando o produto no domo. Se você for lá eu preciso ir lá, no site do Clube do Mato. Ele se chama Clube do Mato, é? É Clube do Mato. Ah, não sabia o nome dele. Se você for lá, você vai ver que o domo é mais escuro, os triângulos são mais escuros do que o fundo. E isso ela fez porque ela é muito ligeira para fazer. Para fazer as coisas. Isso eu achei interessante ali no caso do Ale e da Tiziane, porque o proprietário se envolveu na construção da obra. Eu acho que isso é muito importante. Foi. Eu queria que você desse uma palavrinha pela sua experiência. O que que você acha disso? Isso faz com que o custo caia muito, né? Ali, qual que foi a ideia? Eles me consultaram para fazer o domo. Eu falei, olha, tem algumas formas de fazer o domo. Como vocês querem fazer uma coisa com um custo mais baixo, que normalmente é o que as pessoas querem, normalmente. A minha sugestão é a seguinte, eu vou até aí e vocês funcionam como mão de obra, vocês participam da construção da casa de vocês, que é um prazer, né? Pois é. E daí vocês chamam amigos ou pessoas, só que tem só um detalhe, eu falei, ó, eu sou um sargento, trabalho para mim é trabalho. Então você vai ter que saber que está ali como uma pessoa que está sob minhas ordens. Então, até porque eles são qualificados, então você vai ter que seguir estritamente, tem né? Tem que ter vontade de trabalhar, você tem pique de fazer, você aguenta o tranco, você aguenta um sargento dando ordem, porque eu sou assim, entendeu? É. Eu tenho toda uma metodologia pronta na cabeça, eu sei como que eu vou fazer cada passo do processo. Então eu preciso ter gente que vá fazer uma parte do processo enquanto estou fazendo outra. Porque depois eu vou fazer uma outra e a coisa acontece. Se eu vejo a pessoa, que tem gente que fala que vai fazer, que faz e acontece, e na hora se esconde, fica se encostando no outro. Sim, é mais mutirão, né? Mutirão. É, pensa que é festa. Sim, sim. É uma festa. É uma... Mas é trabalho. É festa trabalho. Do trabalho. É uma festa do trabalho. Então vamos trabalhar. Vamos fazer acontecer. Esse tem que ser a tônica da coisa. A tônica da coisa. Então, vamos cumprir a meta, que é fazer isso daí. Então, não adianta ficar nego que
some, entendeu? Tem gente que se esconde para não trabalhar, cansa e se esconde. Outra coisa assim, se o dono está junto, ele vai sentindo como é que vai ficando a coisa, ele, qualquer alteração no projeto ele já está vendo e não tem que desmanchar, né? É um prazer enorme. Eu acabei de fazer uma casa muito grande, puxa, quanto é que foi? Acho que 14 metros de diâmetro, um domo lá em Brumadinho. Então é para um artista plástica e um cineasta. Então eles me chamaram, contrataram para ir lá e fizeram questão de participar também. E você vê no final um casal que vai se casar dentro do domo, inclusive a cerimônia vai ser no domo. Ah, é? Você vê a felicidade deles. Então eles construíram o local de casamento deles. O local de casamento deles. Daí a gente construiu. Quando eles param para olhar aquilo, o olho deles até mareja de emoção. Construíram um templo, porque ficou muito grande o domo deles. Um templo. E agora eles estão cuidando de decoração, de acabamentos, tendo ideias. O banheiro, que a princípio era de um jeito, agora eles vão fazer de bioconstrução. Então, estão viajando. Como é uma artista plástica também, ela tem mil ideias, junto com ele, que trabalha com cinema, também muitas ideias. Então, a coisa está evoluindo assim para uma coisa muito bonita. Eles vão se casar esse ano. Já me falaram que eu tenho que estar lá no casamento deles e tal. E eu estou louco para que aconteça, para eu... Dá certo de ir lá. Pra ir lá ver o desfecho da história, né? Ô, Dado, uma coisa que me ocorreu agora, assim, deixando essa madeira que é tratada, né, com esses produtos, ele não vai liberando de alguma maneira depois toxina? Ao longo do tempo? Não. Não. Esse domo, essa madeira, ela é autoclavada, tem dois tipos de tratamento, né? Tem o CCA e o CCB. Os Cs são de produtos químicos específicos, eu nunca me lembro o nome deles, mas é bem coisa bem usual assim. E o A, o CCA, o A é arsênico. Sei. É o arsênico que é o tóxico. Um veneno bravo. Perigoso. É. E o CCB é o bórax, que se usa para tratar bambu, por exemplo. É. Ele é menos menos tóxico do que o arsênico. Só que a quantidade, a proporção é ínfima, porque a intenção é só avisar o inseto que aquilo não é comida. Não é comida. É. Entendeu? Então é mínimo. Agora, você não pode pegar o resíduo da madeira CCA, fazer uma fogueira e chamar os amigos para tocar violão ao redor. Sim. A não ser que você não goste muito de seus amigos. Porque o negócio é tóxico, entendeu? Entendi. O bórax é menos tóxico, mas também você não vai fazer isso. Sim, mas porque você não faz isso nem com compensado. Claro. Porque o compensado tem aquela cola fenólica. É. Você não faz fogueira com um compensado e fica ao redor. Mas eu não estava pensando isso. Eu estava pensando porque vai ficar ali na parede, né? Mas isso não tem... Não tem problema. Ela não solta. Não. Já foi feito estudo. Isso não vai, de forma alguma, causar nenhum dano à saúde das pessoas. E assim, e no meio ambiente? Você cerrou muito aqui também. Isso é uma coisa que se dilui? O resíduo, o melhor é você queimar afastado ou enterrar menos. Vai criar um lugar não, ali que não vai nascer nada, de repente. O ideal é que você não faça isso perto de manancial, tá, de possibilidades de contaminação. Então é melhor destruir ou encaminhar para algum lugar, o menor, aterro sanitário. O melhor é queimar e enterrar, porque daí a terra dá conta disso, tá, do que foi carbonizado. Tá certo. Entendeu? Então mas ele gera pouco resíduo, tá? Aí são pedacinhos. Ali é muito porque são... Não, mas tem a serragem, domos, né? Tem a serragem. Não, é dela que eu estava falando, da serragem. Não, a serragem também, você queima junto com todo o resíduo. Então, falando em resíduo, eu vi que naquele que vocês estavam trabalhando ali, tem a saída, né, de água. Você já dá com o tratamento ou isso aqui não tem ali, nada a ver com você? Não, normalmente a gente aconselha. Quando vieram me falar sobre esse domo aqui, os donos vieram me consultar, eles comentaram que era nesse lugar aqui lindo, com o rio do lado e tal, me vieram me perguntar como que é a questão. Esgoto. Eu falei assim, não. Você usa biodigestor. É. Então você tem um tratamento do resíduo negro, né, do esgoto,
É, você tem um tratamento prévio antes de lançar no... na natureza, na terra de então, volta, né? Você viu que tem lá. Eu vi, tem dois, né? Depois ali tem um sumidouro. Então ele já sai... mais limpo. Ele sai com o mínimo, porque acontece, dentro do biodigestor, a própria bactéria ataca a bactéria, porque fica uma superpopulação. É mais ou menos o que a gente está fazendo na Terra. Daqui a pouco a gente vai se matar, porque não vai caber mais metano, gente aqui, né? Então, as bactérias, elas se atacam ali, e num espaço fechado, e saem mortas na saída ali. Ah, mas então, não são contaminantes. Mas ali vai gerar um subproduto, gás ou matéria gera prima gás pra também. Adubo, não? Gera gás, se você tiver volume, você pode canalizar para fogão. Sim. Mas tem que ter volume. Tem que ter volume. Pra gerar isso aqui gás. É chalé para alugar, provavelmente não vai ter. Não vai ter, né? Volume, então você tem uma chaminé. Ah, que é para escapar. Que sai o gás. Tá certo. Disso. Daí o líquido vai para um sumidouro, uhum. E o sólido, o biodigestor tem uma área que você capta um pó que sai, uhum. Que você pode jogar. E a água, você pode aguar a planta. Escuta, está canalizado tanto a água cinza quanto a negra para aquilo lá? Ou a cinza vai direto na natureza? O ideal é você só a negra para o biodigestor. Pois é, porque a cinza podia... E buscar... a cinza vai para um... tanque de decantação, um tanquezinho de decantação, né? O que é coisa de pia, de óleo, essas uhum. coisas, tem que ir para aquele espaçozinho que se coloca na casa normalmente. Caixa de passagem, né? Que caixa de passagem, daí caixa de gordura, né? Caixa de gordura. Segura ali o resíduo e o restante o próprio solo da conta, que já sai bem filtrado, né? Legal. Ô Dado, eu tô imaginando que você já deve estar com fome, querendo almoçar. É. Eu tô sentindo essa inquietação daqui. Eu acho que a gente já conversou bastante, você já deu bastante informações. Lembrando de novo, assim, o pessoal que quiser entrar em contato, que gostou, vai ter todas as informações ali na descrição do vídeo. Eu quero te agradecer pela generosidade e simpatia também, que eu prazer. Não te conhecia, né? Prazer. Você dá as informações de um jeito muito gostoso, que eu acho que as pessoas vão gostar de escutar, né? Uhum. E se você quiser falar mais alguma coisa que eu esqueci de perguntar? Não, não tem. Assim, não, me tem. Ocorre, não me ocorre nada. Não. Ou a fome está maior. Não, não é isso. É que não me ocorre mesmo. Se você me soltar aqui para contar caos... É, eu sei, mas não é o caos. Não, né? É o caos. A gente caos. Pode marcar outro dia. A gente, né? Pode marcar outro dia, porque tem caos envolvendo o domo, tem muita coisa, muita história. Muita que curiosidade. Mas então assim, contar uma, vai, para encerrar com um causinho, né? Como é que eu vou lembrar agora aqui? Um caos. Você construiu? Ah, um caos. Fomos construir um domo em Brasília. Uhum. É. E aí o dono resolveu fazer o domo em cima de uma mureta de 2 metros de altura de tijolos de super adobe. Sei. Né? Que é aquele barro, porque o terreno super lá... adobe é dentro do saco de plástico fechado, né? Não, esse é hiper adobe, esse daí. Não, o hiper é vazado, o super... ele é dentro de um saco... Devo me confundir com esses nomes aí, mas esses são tijolos. Tijolos então mesmo. Era adobe isso. Adobe. É adobe, é. Adobe. É. E daí o que acontecia? O que aconteceu? Quando fomos fazer o domo, já tinha lá um grupo de pessoas fazendo os tijolos. E não é queimado esse tijolo? Não. Ficava o tempo todo regando, até anoitecer, porque senão rachava os tijolos. E aí, cada um tinha que fazer o seu também. Era uma coisa meio ritualística. Aí tinha lá um xamã colombiano que ficava com uma fumaça e a gente ficava em círculo pisando na... pra amassar o barro. No barro e ele jogando... Ah, você amassou também? Também, fiz questão. Né? Ah, só pra ver como era, né? Um barrinho e o cara ficava fumando lá um charutão, soprando, e a gente amassando aquilo. Daqui a pouco eu nem sabia mais o que eu estava pisando com aquela fumacinha. E pisando, daí fizemos o tijolo, e aí eles fizeram o paredão e fizemos o domo em cima, por cima. Do e deu do paredão. Certo. Tá, ficou lindo lá, tá. Não, até eu hoje. Pensei que você ia falar uma coisa mais trágica. Não, meus casos são sempre... Então, não, escuta, mas olha aqui, esse domo, né, a água vai escorrer, vai passar no adobe, e o adobe não é queimado. Como é que eles fizeram? Eles tinham uma técnica lá, maluca. Não botaram um cimento ou um cal nisso aí?
tinha alguma coisa lá na tem massa. Tem que ter alguma coisa, porque isso não pode ficar exposto no tempo. Depois que eles fizeram essa parede, mas os tijolos eram... Não importa, né? Bem largos, né? É. Então ele apresentou pequenas rachaduras. Aí os caras tinham uma técnica revestiram. De tapar essa rachadura com uma massa que ia até esterco. Ah, sim, sim. E foram passando aquilo e parece que o negócio funcionou. É, dá pra impermeabilizar com várias coisas, né? Então, mas deu certo, tá lá. Deu certo. O pessoal que construía entendia muito. E o solo era muito bom, porque era praticamente um saibro lá. Eles coavam aquilo, dá pra fazer uma quadra de tênis fácil com aquela, legal. Com aquela terra, aquela areia. Né? Dado, então, muito obrigado de novo. Sucesso pra nós. Tudo de bom. Valeu. Obrigado por ter vindo aí. Beleza, então. Tá joia. Abraço.